mas a terceira sessão é extraordinária. De acordo com o inciso 2 do artigo 44, com o artigo 159 do regimento interno, solicito o primeiro secretário Celino Nogueira Barros a efetuar a chamada dos senhores vereadores. Aldenor Alfredo do Amaral. Presente. Aragaci Monteiro Chaves. Celino Nogueira Barros, presente. Adbenil Oliveira Chaves. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Marcos Moreira. João Antônio Viana. Zé Dário Freire de Lima. Zé Herbosso da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira. Pedro Almeida Maia. Pedro Almeida Maia. Raimundo de Nada Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Havido nome legal, de acordo com o artigo 156 e 160 do regimento interno, declaro a ordem. Senhores vereadores, senhora presidente, a ordem do dia consta. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 427 de 28/6/95. Segunda discussão e votação do projeto de lei 428 de 29/6/95. Segunda discussão e votação do projeto de lei 429 de 10/7/95. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 430 de 10/7/95. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 431 de 10/7/95. Segunda discussão e votação do projeto de lei 432, com a emenda aditiva, datada o projeto de 13/7/95 e a emenda do dia 20. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 433, de 13/7/95. Senhores vereadores, a palavra está concedida aos senhores. Como não tem nenhum vereador inscrito, colocarei em votação, em segunda votação, os projetos de lei. Senhores vereadores, não tem mais nada a dizer, né? Colocarei em votação o projeto de lei número 427/95-28. Segunda votação. Segunda votação. Em segunda votação, o projeto de lei 427/95, 28 de junho de 1995, que dispõe sobre abertura de crédito especial e do orçamento vigente e da outras providências. Eu me esqueci que era segundo. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Celino Nogueira Barros. Voto sim, senhora presidente. Ibenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Marcos Moreira. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouça da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinardo da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovada em segunda votação por unanimidade. Segunda votação, projeto de lei número 428/95, que disciplina os transportes escolares do município de Tabuleiro do Norte e de outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Celino Nogueira Barros. Sim. Benildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Sim. Francisco Marcos Moreira. Sim. João Antônio Viana. Sim. José Dário Freire de Lima. Sim. José Rebouça da Costa. Sim. Manuel Moreira de Almeida. Sim. Paulo Maciel de Oliveira, ausente.
Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinardo da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovado em segunda votação por unanimidade. Em segunda votação, projeto de lei 429/95, concede o aumento de salário de vencimento e gratificação dos servidores da administração municipal e de outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Marcelino Nogueira Barros. Sim. Libenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Márcio Moreira. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouça da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinardo da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovado em segunda votação por unanimidade. Em segunda votação, o projeto de lei 430/95, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 1996 e de outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Celino Nogueira Barros. Divenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Sim. Francisco Márcio Moreira. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouças da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinardo da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. E Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovado em segunda votação por unanimidade. Segunda votação, projeto de lei 431/95, que dispõe sobre a abertura de crédito especial ao orçamento vigente de outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Celino Nogueira Barros. Sim. Ibenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Sim. Francisco Marcos Moreira. Sim. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouça da Costa. Sim. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Em segunda votação, o projeto de lei 432/95, que concede ajuda financeira a entidades que indica de outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. Celino Nogueira Barros. Sim. Adibenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Marcos Moreira. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouças da Costa. Sim. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinardo da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovado em segunda votação por unanimidade. Em segunda votação, projeto de lei 432/95, que autoriza a doação do terreno que indica outras providências. Aragaci Monteiro Chaves, ausente. C.
Celino Nogueira Barros. Senhora Presidente, senhores vereadores, é apenas para dizer que o projeto já está incluído, já a emenda, a partir da segunda votação. É. Sim. Edbenildo Oliveira Chaves. Sim. Francisco Hilário de Oliveira. Francisco Marcos Moreira. João Antônio Viana. José Dário Freire de Lima. José Rebouças da Costa. Manuel Moreira de Almeida. Paulo Maciel de Oliveira, ausente. Pedro de Almeida Maia. Raimundo Dinado da Silva Maia. Roberto Wagner de Freitas. Sônia Maria Noronha Chaves. Aprovado em segunda votação e com a emenda, aprovado por unanimidade. De acordo, com o artigo 171 do Regimento Interno, declaro encerrada a presente sessão.